Esse é o bolo gelado de coco mais gostoso que existe. Super fácil e delicioso. Aproveita e clica no botão curtir e comente aqui embaixo. Eu amo receita fácil. Vamos começar a nossa receita de hoje colocando dentro de um bowl 3 ovos. Vou acrescentar agora 1 xícara de açúcar. Vou misturar muito bem esses dois ingredientes. Pessoal, é muito importante essa parte, pois não pode ficar com gosto de ovo o nosso bolo. Agora eu vou acrescentar 1 xícara de leite, vou acrescentar agora 1/2 xícara de óleo, em seguida vou acrescentar 1 colher de essência de coco. Você pode colocar essência de baunilha. E antes que eu me esqueça, galera, já coloque nos comentários de qual cidade você está vendo esse vídeo hoje e eu vou mandar um grande abraço especial para todos vocês. Vou acrescentar agora 1 xícara de farinha de trigo peneirada. Você vai acrescentar 2 xícaras de farinha de trigo, pessoal. Porém, eu vou acrescentar 1 de cada vez. Assim, para o nosso bolo ficar super fofinho e maravilhoso para mostrar para vocês. E galera, comenta aqui nos comentários qual tipo de bolo favoritos de vocês. Gente, eu gosto de bolo de chocolate, bolo de coco, bolo de morango e aquele bolo trufado de prestígio. Tem um bolo prestígio aqui na página que eu tenho certeza que todos vocês vão adorar. Vou acrescentar 1 colher de fermento em pó, misturar suavemente e agora eu vou passar tudo isso para uma forma untada com manteiga e farinha. Depois de acrescentar toda a massa, vou dar pequenas batidas para retirar o ar. Veja que aparecem poucos de bolinhas. Esse é o ar saindo. Leve até um forno pré-aquecido a 200 graus por aproximadamente 35 minutos. Em uma panela, vou acrescentar 400 ml de leite. Vou acrescentar 1 caixinha de leite condensado de 395 gramas. Vou misturar para dissolver totalmente. Agora vou acrescentar 200 ml de leite de coco. Pessoal, essa receita aqui você tem que fazer com fogo desligado. Agora vou acrescentar 1 colher de essência de coco e vou acrescentar também 2 colheres de açúcar. Agora ligue o fogão e coloque em fogo baixo. Depois de misturar um pouco, vou acrescentar 1 xícara de coco ralado. Agora você vai misturar tudo muito bem para ficar nesse ponto aqui, bem cremoso. Depois de 30 minutos no forno, pessoal, o nosso bolo está pronto e olha só que maravilhoso. Para fazer as medidas do corte, utilizei uma espátula, assim fica muito mais fácil. Corte nas medidas certinhas, em seguida você vai utilizar um garfo e vai furar muito bem. Assim, todo o recheio vai entrar dentro do bolo e vai ficar aquele bolo molhadinho de coco maravilhoso. Só colocar todo o recheio e espalhar muito bem. Galera, vou levar até a geladeira por aproximadamente 3 horas para ficar bem firme. Depois de 3 horas, o nosso bolo de coco está pronto. E olhem só que delícia, pessoal. Esse bolo gostoso, maravilhoso, é especial para todos vocês que são amantes de coco. Fácil, rápido e delicioso. Gostaram da receita de hoje, pessoal? Que nota vocês dão para essa delícia? Eu dou nota 10. Muito obrigado por chegarem até aqui e até o próximo vídeo. Um grande abraço, pessoal, e fiquem com Deus.